A contribuição dela. Tu ajunta um monte de grimpa e sapé. Aí tu pega o pinhão e espalha por cima assim, ó. Chama sapecada. Agora tu tem que fazer fogo aqui. Alguém tem uma pederneira por aí? Lucas, faz essa de baixo. Bota embaixo. Bota mais pra cá você também. Lembra? Ó. Aqui já vai pegar bem. Sapecou! Tem alguma profecia? Eu já tirei. A sua nunca viu, gente. A minha eu já tirei faz tempo. Não, e a profecia? Peguei na mão. Tá. Ah, você fazer pinhão, ó. Não, aqui, você tem que pegar agora, senão vai Eu já queimar demais. peguei um. Não é com a mão, por favor. Ó, aqui, ó, o pinhão. Eu tô olhando. O importante é só puxando pra fora agora pra gente poder comer daqui a pouco. Uma cara de javali ali. Tá quente? Acho. Mostra aí agora como ficou. Prontinho pra comer. Aqui, ó. A minha batata, aí tinha uma brasa em cima. Tem um pouco de água lá. Joga um pouco de água lá. Já passou? Quem sabe tirar a casca? Espera um pouquinho. Tem bem no meio do fogo, olha.